time muito bom, uma vitória difícil, complicado, mas a gente buscou, correu atrás e saímos com a vitória, graças a Deus. A equipe se comportou muito bem, o time da Venezuela bastante firme lá atrás, jogou com lá atrás e vamos pensar só no Peru. A gente vai trabalhar sempre para fazer todos, ganhar todos os jogos e é o jogo da vida deles, da classificação. E a gente vai jogar como a gente jogou contra todos os times. Tem que estar ligado, né? A equipe ajudando sempre, sempre e tentar aproveitar as oportunidades. O Kaká tirou a bola assim no meio de campo, aí eu dei um tapa assim pra frente e vi o goleiro adiantado. Quando eu vi, eu já pensei, já finalizei assim, o goleiro conseguiu tirar.